O meu nome é Rafael Kirichenko e tenho 17 anos. E já estou a tocar piano desde os meus 5 anos, sob a tutoria da minha mãe, a professora Cristina Plissiná. E desde sempre percebi que eu gostaria de ser pianista, desde a minha infância, desde o início de tudo. Eu penso que o ser pianista é o meu sonho, mas também como a minha essência, como preciso dizer, como eu sou. Eu acho que a música é aquilo que me move, aquilo que me faz viver. Com muito gosto e muita honra, abrirei o ciclo de piano EDP 2014 na Casa de Música. Também será a minha estreia e a minha primeira vez a tocar. E abrirei com peças muito contrastantes entre cada uma. Tocarei peças do barroco, do clássico, do romântico, mas principalmente do romântico. Tocarei Scarlatti, Beethoven, a Passionata, duas Rapsódias de Brahms e variações de Corelli, sobre o tema de Corelli e de Rachmaninoff. São peças de caráter, além de ter um caráter muito próprio e muito definido, como também uma característica muito romântica da altura. É uma forma de descrever o romantismo como quase nenhuma outra peça. São peças que literalmente gritam que são do romântico. As peças de Brahms e de Rachmaninoff, claro que tendo Beethoven sendo clássico barra romântico e Scarlatti como barroco. Na Folia de Espanha de Corelli, Rachmaninoff pega no tema principal e literalmente modifica para uma... É que até é difícil de explicar a forma como é que Rachmaninoff pega num tão simples tema, num tema barroco de Corelli, de um compositor italiano, de onde era simplicidade, era pura perfeição. Ele pega nesse tema e transforma numa coisa tão monumental como as variações de Rachmaninoff, transforma numa peça que abrange desde a ínfima coisa do ser próprio, da alma de uma pessoa, até a grande majestosidade do romantismo e do pós-romantismo.